Fala galera que acompanha o canal Violão Facilitado, eu me chamo Thiago, trazendo mais um vídeo aqui para vocês. E no vídeo de hoje, atendendo a pedidos de inscritos aqui do canal, vamos fazer a versão simplificada da música Excitante do Gustavo Mioto. Mas antes de começar o vídeo, conheça o e-book do canal Cifras Violão Facilitado. Nesse e-book você vai encontrar as principais músicas aqui do canal, todas as versões simplificadas e sem pestana. E o e-book ainda conta com um link de acesso direto a videoaulas aqui no YouTube para facilitar o aprendizado. E se você estiver adquirindo pelo link que eu vou deixar aqui embaixo na descrição do vídeo, você vai receber um super bônus. Então não perca tempo, vai lá e dá uma conferida. E a videoaula de hoje vai funcionar da seguinte forma: eu vou tocar a música completa para você ver como vai ficar, e logo após eu vou passar os acordes, os ritmos e alguns detalhes da música. E lembrando que o meu objetivo com esse canal é ensinar a você, iniciante no violão, aquele que já sabe fazer os acordes básicos, a como tocar as suas primeiras músicas de uma forma rápida e simplificada. E o melhor de tudo, sem pestana. Por isso não deixe de se inscrever aqui no canal e bora pro vídeo. A gente nem precisa transar. Eu seguro a minha onda por você. A ansiedade a gente pode controlar. Outras formas de fazer acontecer. A gente assenta na série, no restaurante, a mesma playlist, o mesmo espumante. Isso é excitante. E amanhã de manhã, quando acordar, eu quero que sinta que tudo compensou. O que a gente deixou, a gente deixou. Deixou de fazer sexo pra fazer amor. A gente deixou, deixou de ser banal e mergulhou. E sem tocar a pele arrepiou. A gente deixou de fazer sexo pra fazer amor. A gente deixou e se só sexo pra fazer amor. A gente acerta na série, no restaurante, a mesma playlist, o mesmo espumante. Isso é excitante. E amanhã de manhã, acordar, eu quero que sinta que tudo compensou. O que a gente deixou, a gente deixou. Deixou de ser banal e mergulhou. E sem tocar a pele arrepiou. A gente deixou de fazer sexo pra fazer amor. E a gente deixou, deixou. Deixou de fazer sexo pra fazer amor. A gente deixou de ser só sexo pra fazer amor. E pra você que acompanhou o vídeo até aqui, não esqueça de conferir o e-book Cifras Violão Facilitado. Eu vou deixar o link aqui embaixo na descrição do vídeo, vai lá e dá uma conferida. E se você estiver gostando do vídeo, não esqueça de deixar aquele like para ajudar aqui o crescimento do canal. E bora pro vídeo. Bom, e os acordes que vamos usar nessa música serão esses. Será o acorde Ré maior, o acorde Lá maior, o acorde Si menor, o acorde Mi menor, o acorde Sol maior e por fim o acorde Mi maior. Bom, e para aquele que não sabe fazer pestana, no lugar do acorde de Si menor, eu vou passar o Si menor simplificado sem pestana, que fica dessa forma. Você vai colocar o primeiro dedo na segunda casa na quinta corda, segundo dedo, segunda casa, terceira corda, e por fim o terceiro dedo, terceira casa, segunda corda, ficando dessa forma. Bom, e se você achar complicado,
você pode estar simplificando um pouquinho mais ainda, retirando apenas o terceiro dedo e utilizando apenas o primeiro e o segundo dedo, ficando dessa forma. Bom, e o ritmo nessa música vai ficar dessa forma. Bom, e ele é dessa forma. É duas para baixo, uma para cima, uma para baixo e uma para cima. Repetindo, duas para baixo, uma para cima, uma para baixo e uma para cima. Aí logo em seguida você já retoma o ritmo. Bom, e para aprender esse ritmo é só você ir praticando bem devagar e aumentando a velocidade aos poucos, você domina ele. Vamos praticar um pouco. E lembrando que já temos várias músicas aqui no canal, inclusive algumas playlists. Temos a playlist do Gustavo Mioto e alguns outros cantores também. Vou deixar alguns links aqui embaixo na descrição do vídeo. Vai lá e dá uma conferida. E também não esqueça de compartilhar esse vídeo com os seus amigos.